Posso filmar o produto com vocês? Hã? Posso filmar o produto? Não entendi. Você posso filmar o produto de vocês? Pode. Artesanato? A senhora mesmo que faz, né? Alguns só. Que legal. Não tem que colar não, né? Pra ter esposa. Olha isso, é bonito. Eu posso filmar? Eu tô filmando. Mas se não puder, eu desligo aqui. Posso, né? Tá ok. Ai, é muito lindo. Eu sou doido pra ter um desse aqui. Ela quer também? Pode tirar dela também. Esse aqui. Tá melhor, né? Tá. Olha que legal. É porque assim. Eu tenho. Acabou. Agora eu tô preparando pro festival. Não esquece, gente. É mais malas. Tá de 25. Mas esse aqui eu tô fazendo de 30. Mas esse aqui é masculino ou é feminino? É de menino. Esse aqui já é com. Esse aqui já é do filho do Rio Negro. Esse aqui já é paré. Muita parentes. Curangara. Cianama, Cianama Itá, acho que é isso. Tô aprendendo, aos poucos tô aprendendo a nossa língua raiz. Tô aqui no centro de São Gabriel da Cachoeira, vim comprar uma brocazinha, tô voltando pra casa. E o que que eu percebi? Que a gente é muito privilegiado, a gente só tem que agradecer a Deus, sabe? Tá em um lugar muito, muito farto, vou usar a palavra farto, assim, de... A palavra que encaixa bem seria... valioso, sabe? A gente tá num lugar muito valioso. Que você encontra tudo, você consegue se manter, você tem um trabalho, lógico, nem todos têm um emprego fixo. Eu, por exemplo, não é seguro o meu emprego, mas ainda assim, você, sabe, se sente bem. Assim, você tem que se sentir bem, na verdade, você tem que ser grato. Levantar as mãos pra cima e dizer, nossa, eu tô num lugar onde... Muitos assim queriam estar. Tenho certeza que muitos dariam a sua vida pra vir pra esse lugar aí. É maravilhoso demais, assim. É só você parar pra refletir, ver o que acontece nesse mundo, no mundo em que vivemos. Você acaba percebendo que tá num lugar maravilhoso. E você agradece. Agradece. Eu sou muito, assim, coração. Mas eu acabei percebendo que sim. Eu tô num lugar muito privilegiado, graças a Deus, e tenho orgulho de ser do Amazonas, orgulho de ser a raiz da terra, meus pais,
meus avós, todos. Então, valeu. Isso aí, Coromiaçu, Puranga, Cianama, Puranga, Cianama Itá. Valeu, irmãos. Obrigado por você ter chegado até o final e ouvido. Deu ouvido às minhas palavras. Valeu.